Fala galera do YouTube, beleza? Eu sou José Aldo Júnior. E eu sou Guilherme Culpani e essa é a nossa Vinilteca, onde cada disco de vinil tem uma história. É com orgulho imenso que hoje a Vinilteca vai falar de uma das joias raras da música popular brasileira. Esse com certeza tá no nosso top 10 de discos preferidos, o Falso Brilhante da Elis Regina. Antes de começar, a gente queria mandar aquele salve pro pessoal que tem comentado nos vídeos anteriores, pro Adilson Antônio, Pedro Gomes, o Doutor Estranho, Canal Musicalia, o Flávio Antônio Faria, o Bota o Disco Aí, o Matheus da Silva e o Gilson Pereira da Silva. Valeu, pessoal, pelo comentário. 1975 foi um ano muito especial pra Elis Regina, que na época tava com 30 anos. No dia 18 de abril, nasceu Pedro, seu segundo filho e primeiro com o atual marido César Camargo Mariano, com quem ela vivia um relacionamento intempestivo. No início do ano, a Elis tinha aberto, com mais três sócios, entre eles o Rogério, seu irmão, e o César Camargo Mariano, a empresa Trama, que iria produzir espetáculos musicais. Era também uma forma de controlar suas próprias turnês. A Elis tinha um temperamento muito explosivo. Ela se entregava demais em tudo que ela fazia, inclusive no trabalho. Mas ela também tinha suas inseguranças e incertezas. Ela se cobrava demais. Desde 73, alguns críticos musicais começaram a pegar no pé da Elis, dizendo que ela era manipuladora, fria, sem emoção. É que ela buscava a perfeição e queria sempre melhorar o seu registro vocal. E isso talvez fizesse com que a sua voz ficasse muito técnica. Elis então sentiu a necessidade de mostrar que era mais do que uma simples cantora. Ela queria expandir os seus horizontes e queria fazer um espetáculo onde mostrasse tudo que ela tinha acumulado artisticamente nesses 10 anos de carreira. Ela queria cantar, dançar e interpretar. Através de um amigo, a Elis conheceu a atriz Miriam Muniz, que comandava o Centro de Estudos Macunaíma em São Paulo. A Miriam também tinha um gênio forte e era explosiva como a própria Elis, e se tornaria a diretora do espetáculo. Elis e a equipe se sentaram numa mesa e decidiram qual seria o roteiro do show. A partir de setembro de 75, ela e os músicos passaram a fazer aula de expressão corporal com José Carlos Viola, laboratórios com o psiquiatra Roberto Freire e exercícios de sensibilização teatral com a Miriam Muniz. Quero ver o sol atrás do muro. Quero um refúgio que seja seguro. Certa vez, num dos ensaios, a Elis ficou insegura e dizia que não conseguia cantar, que estava travada. Ela subiu numa mesa e todos em volta cantando muito alto. E ela dizendo, não consigo, não consigo. Então todo mundo começou a dar força pra ela, pedindo pra ela cantar mais alto. A Miriam Muniz acabou indo lá na rua e começou a gritar que ela queria ouvir a Elis de lá. As pessoas na rua abriram as janelas, a Elis destravou, caiu em cima da mesa e chorou. A Elis, na verdade, precisava de alguém que gritasse mais alto do que ela. E ela tinha conseguido. Há um mês da estreia, a Elis e a equipe começaram a ensaiar num porão da prefeitura, ao lado de um banheiro público debaixo do viaduto do Chá, bem no centro de São Paulo. O espetáculo se chamaria Falso Brilhante, um nome pinçado de um sucesso da Elis do ano anterior. Dois pra lá, dois pra cá. No dedo, um falso brilhante, brincos iguais ao colar. E a ponta de um torturante band-aid no calcanhar. Falso Brilhante fala da dura vida do artista, que vive entre o desejo de ser livre e a pressão do mercado, entre o carinho dos fãs e a solidão da vida privada, entre a exposição na mídia e o desejo de privacidade, a loucura de criar em confronto com a luta pelo dinheiro. O espetáculo contou com a participação de dois atores. Os cenários foram feitos por Naum Alves de Souza e os figurinos por Lu Martin. A produção foi da Trama, a empresa da Elis, e a direção musical ficou com César Camargo Mariano. O Falso Brilhante estreou em 17 de dezembro de 1975 no Teatro Bandeirantes. A Elis interpretou 42 canções num show dividido em duas partes.
Na primeira, a cantora fazia uma retrospectiva musical da sua vida, com grandes sucessos seus e de outros intérpretes. Havia declamação de textos e poesias, performances teatrais, elementos circenses. A Elis trocava de roupa várias vezes em cena, usava maquiagem exagerada, perucas. Uma mistura de música, teatro e circo, um show transgressor e antológico. Na segunda parte, a música ficava em primeiro plano, quando a Elis cantava músicas inéditas. Como um conto de fada, tem sempre uma bruxa pra apavorar. O show Falso Brilhante fez um sucesso arrebatador. Foram 14 meses de apresentações, 5 apresentações por semana e sempre com casa lotada. Teve dia que o espetáculo foi assistido por mais de 1000 pessoas. Empresários quiseram levar o show para outras cidades, mas a Elis não quis e fez toda a temporada em São Paulo no mesmo teatro. A Elis tinha um contrato com a gravadora Philips que a obrigava a lançar um disco por ano. E devido ao sucesso, o Falso Brilhante com certeza merecia um disco, até para aproveitar a repercussão na mídia. Mas na época não existia condições técnicas de você gravar um disco ao vivo perfeito. E a equipe não tinha o tempo hábil para entrar em estúdio e gravar todas as músicas. Eles não podiam parar o sucesso que o show estava fazendo no teatro e brecar o recebimento da bilheteria, porque a manutenção do espetáculo era muito alta, era cara. E a Elis tinha investido muito dinheiro no projeto, inclusive tinha vendido imóveis. O jeito foi gravar o disco às pressas, nos 2 dias de folga que a equipe tinha, numa segunda e terça-feira. Sem ensaios, sem descanso físico e vocal para Elis. O César Camargo Mariano participou como arranjador e tocando teclado, violão e piano. Outros músicos foram Realcino Lima Filho, o Nenê, o Natan Marques, o Wilson Gomes e o Crispim Del Cisti. Pro repertório, 10 músicas inéditas que Elis interpretava no show. O disco Falso Brilhante foi lançado em fevereiro de 76, com uma capa que lembrava antigos cartazes de circo. Esse logo foi feito pelo Naum Alves de Souza e essas ilustrações pelo Nilo de Paula. Aqui dentro, na capa interna, tem fotos dos bastidores do show. O disco abre com Como Nossos Pais, com letra do Belchior, jovem compositor na época que teve a sua carreira alavancada com a ajuda da Elis Regina. Para você ter uma ideia de como a Elis era uma pessoa que fazia o que estava afim, que não dava nem aí, ela foi uma das organizadoras da passeata contra a entrada da guitarra elétrica na música popular brasileira em 67, na época dos festivais, com o início da Tropicália. Menos de 10 anos depois, ela abria o seu disco Falso Brilhante com uma MPB misturada com rock e fazia uma das melhores gravações da sua carreira. Nos anos 60, com o surgimento do movimento hippie, as palavras de ordem eram paz e amor. A juventude, que crescia em plena ditadura militar, queria mudanças, estava inconformada. Mas esse sentimento começou a morrer nos anos 70. Como Nossos Pais fala exatamente disso. Dessa juventude que quer mudar o mundo, mas é acomodada no conforto de seus lares, assistindo à aflição dos outros de longe. Um soco no estômago dos jovens que estavam parados no tempo, à espera de um milagre. Na sequência, outra letra de Belchior que virou um rock alternado com blues no disco de Elis. Velha Roupa Colorida é praticamente uma extensão de Como Nossos Pais e alerta os jovens para a necessidade de verem o novo, as grandes mudanças que estão acontecendo, de rejuvenescer, que a roupa antiga e velha já não lhe servem mais. A música tinha um tom muito alto para a voz da Elis. Ela gravou uma vez, ouviu, não gostou e pediu para deixar a música para o final. Depois de gravar todas as canções, ela disse pro produtor Marco Mazzola que ela queria gravar a música de uma vez só. E assim aconteceu. A Elis, dentro de uma cabine separada dos músicos, estava possuída. Cantou de olhos fechados, sem piscar, de punhos cerrados. E quando terminou, abriu os olhos e olhou para a técnica. Ela estava mais estrábica do que nunca.
Todos se emocionaram e pularam de alegria. Estava pronta uma das melhores gravações de todos os tempos da música no Brasil. Em 1972, a Elis Regina deu uma entrevista na Holanda e disse que o Brasil era governado por gorilas. No mesmo ano, ela foi obrigada a cantar o hino nacional durante a Semana da Pátria nas Olimpíadas do Exército. Ou cantava, ou ia presa. Mas ninguém soube disso e a esquerda esconjurou a Elis, com direito ao cartunista Renfield do jornal Pasquim enterrar a Elis no cemitério do Caboclo Mamador. Foi a imagem que ficou de uma Elis Regina alienada que apoiava a ditadura militar. Até que em 75 ela teve a chance de reverter esse quadro. Gravou várias músicas de protesto no seu disco Falso Brilhante e se tornou assim uma cantora na luta contra o regime militar. Tanto que em 79 ela gravou Bêbada e Equilibrista no disco Essa Mulher, que virou um hino da anistia aqui no Brasil. Los Hermanos tem letra do argentino Atahualpa e o Panqui, e em ritmo latino, clama pela união e liberdade dos latino-americanos contra as autoritárias ditaduras militares que se instalaram no continente na década de 60. Eu tenho tantos hermanos que não los puedo contar. En el valle, en la montaña, en la pampa y en el mar. Outra música em espanhol do disco é Gracias a la Vida, uma música praticamente flamenca. A letra da chilena Violeta Parra é a sua canção Testamento e fala sobre agradecer a vida pelas coisas que ela lhe deu. Mas para Elis o papo foi outro. Para ela importou mais a conotação política da música, um grito contra a ditadura militar chilena de Augusto Pinochet, que durou até 1990 e representa para a maioria do povo chileno uma parte obscura da sua história. Gracias a la vida que me ha dado tanto, me ha dado el oído que en todo su ancho graba noche y día grillos y canarios. Um por Todos tem letra da dupla João Bosco e Aldir Blanc e da outra cutucada, dessa vez com ironia, no regime militar. Uma mistura de ritmos engrandece a música. Elis Regina canta o lema dos Três Mosqueteiros para falar mais uma vez de união. Do ventre e chão da terra mãe nasce o herói improvisado. Querido filho pranteado da fortuna e do acaso, avante um por todos e todos por um. João Bosco e Aldir Blanc também aparecem no disco com a letra O Cavaleiro e os Moinhos. A música é introspectiva e tem uma breve citação de Don Quixote e suas aventuras, do autor espanhol Miguel de Cervantes. Fala de lutas do povo moderno de 75, que já não tinham as mesmas virtudes e glórias das lutas dos heróis dos séculos passados. Mesmo assim, é preciso resistir, quebrar as correntes, acreditar no sol de amanhã. Acreditar na existência dourada do sol, mesmo que em plena boca nos bata o açoite contínuo da noite. Tatuagem, de Chico Buarque e Rui Guerra, fala de amor louco, daqueles vividos por Elis. Fala da forte paixão de uma jovem por seu namorado, que a faz querer ficar fixada no corpo dele, feito tatuagem. Na verdade, a música foi escrita por Chico e Rui para a peça Calabar, O Elogio da Traição, de 1973. A peça se passa no Brasil holandês do século 17, mas faz uma analogia com o regime militar, tocando em temas como privação de liberdade e injustiça política. Calabar foi proibida pela censura e liberada algum tempo depois, com algumas restrições. Eu quero brincar no teu corpo, feito bailarinas,
te alucina, salta e te ilumina quando a noite vem. Outro clássico da música na voz de Elis está nesse disco. Fascinação é uma valsa italiana composta em 1905 por Fermo Dante Marchetti. Só em 1940, lá na França, que ela ganhou a letra. A Elis canta a letra em português, numa versão do Armando Lousada, e com uma voz pura, cristalina, acompanhada apenas pelo piano do César Camargo Mariano. Essa música embalou o romance dos personagens do Paulo Gracindo e da Yara Cortes, em 76, na novela O Casarão, da Rede Globo. Fascinação fez chorar uma geração e encanta até hoje pela sua beleza e pela perfeita conjunção artística de Elis e César Camargo Mariano. O teu corpo é luz, sedução, poema divino. O show Falso Brilhante ganhou o prêmio de melhor show pela PCA, Associação Paulista de Críticos de Arte, em 1976. E depois de 14 meses em cartaz, a Elis e a sua equipe fizeram a última apresentação do show em 18 de fevereiro de 1977. Foram 257 apresentações. O show foi visto por mais de 280 mil pessoas. E reinventou Elis Regina, que agora não era só mais uma cantora, e sim uma das melhores artistas do Brasil, completa, em todos os sentidos. É isso então, eu espero que você tenha gostado. Não esquece de deixar o seu like e compartilhar nas redes sociais. Deixa aí nos comentários se você acha que tem algum disco da Elis Regina que supera o Falso Brilhante. Eu acho que não, mas enfim, vamos lá, deixa sua opinião aí pra gente conversar sobre isso. Se inscreve no canal, tem outros vídeos aqui também pra você poder assistir. A gente já fez inclusive o vídeo sobre Elis e Tom, também é muito legal pra você conferir. Semana que vem a gente se vê. Beijão, valeu, tchau!